Hoje nós tivemos a apresentação do evento da Libertadores, que tá chegando amanhã às 10 da noite, onde tivemos códigos, tivemos também informações do evento, cartas reveladas e, inclusive, bons mascheranos para quem jogar. Apesar disso, foi uma live daquelas que eu achei bem mais ou menos, né? Até porque o evento é mais ou menos, é um evento secundário, mas é aquela coisa, né? Evento, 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 evento e gameplay, nada. Nenhuma mudança, nenhuma melhoria, e foi daquelas lives que a comunidade colocou opinião pra jogo. Eu acho que tá errado? Não acho, até porque eu acho que o UFC Mobile precisa melhorar. Mas nesse vídeo aqui, vamos trocar ideia com vocês como vai funcionar a Libertadores, como você vai se dar bem e, inclusive, né, o que é que dá pra pegar nesse evento. Deixa o likezão aí, se inscreve no canal, comenta aí nos comentários se você quer alguma das cartinhas, até porque cartas legais tem. O grande ponto é, será que elas valem tanto a pena assim? Até porque nem sempre nada muda a nível de gameplay no jogo. Mas falando das cartas em si, elas são essas aí em grande parte que vocês estão vendo, tá? Pra quem se perguntar ali se nós vamos ter Hulk, Gabigol, Ronaldinho, entre outros, infelizmente não. Ronaldinho não foi um icon selecionado pra esse evento, e as cartas dos jogadores das equipes brasileiras, sabemos que não tem licença pra dentro do UFC Mobile, né? E por mais uma vez, depois de 11 meses de uma nova Libertadores chegando, novamente nós não vamos ter cartas de jogadores reais. Mas vamos ter cartas genéricas, e eu já explico pra vocês. No mais, galera, grande parte da base das cartas são icons, né? E no caso, o estreante aí da vez é o Zé Roberto. Ele ganha uma versão agora de geral 103, e que inclusive vem como MC, com disponibilidade pra fazer meia esquerda e também pra fazer volante. Esse Zico tá muito top, a carta do Mascherano também, o Garrincha nem se fala, Ramires também, entre outros grandes craques. E sabe qual é o melhor? Pra quem é fã do Coringão, pra quem é fã do Boca, esse Tevez aí é a carta do passe, que eu acho que não vai ser o único passe. E a mecânica do evento é uma mecânica bem simples. Três abas ao todo, principal, votação e recompensas. Na aba principal aqui é onde você vai diretamente ter contato com grande parte do evento, onde você logo de cara já vê a recompensa final, que é uma carta 97 a 101, que nem para todo mundo vai valer tanta pena, e você vê também a entrada diretamente do passe. Pra poder brincar, galera, nós vamos ter aqui alguns desafios, parece que diários, tá? Onde você vai jogar partidas ali com a sua equipe principal contra a máquina no PvE. E ao todo você vai acumulando tokens jogando as partidas pra poder gastar no evento. Como vocês estão vendo, temos aqui um marco de vitórias, né? Quanto mais vitórias, mais tokens você recebe. E temos aqui também, logo à frente, algumas compensações que variam entre joias, mascherano e, inclusive, coins. Mascherano que, inclusive, eu acho que tá bem top por aqui, tá? Se eu não me engano, ao todo, são 7. Se a gente comparar principalmente com outros eventos de envergadura até maior, é muito mais mascherano do que a média normal. Eu não gosto da mecânica, mas é aquela coisa, né? Antes ter mascherano do que não ter. E, sinceramente, eu vou jogar o evento pelos masqueras, até porque a dinâmica básica do evento é aquilo que eu mostrei pra vocês. A aba de votação, você vai apenas escolher a equipe que é a sua favorita, né? Eu não preciso dizer nada. E, no caso, ao longo da competição aí, vai desbloqueando algumas situações onde diretamente, né, você vai ter acesso também a coins e mascherano. Independente da equipe que você votar, independente da equipe que chegar à final. E na aba de recompensas, lembra que eu falei que você ganha uns tokens ali jogando partidas PvE? É o local onde você vai gastar. E logo no início aqui você vê aqui o passe com o minijogo e além disso, né, rapaziada, uma trilha. Que não é daquelas trilhas que a gente gostava, mas ao longo dela você pode ter possibilidades, o que é bom. No mais, a maioria das cartas vai servir como forragem, e a recompensa principal aqui dentro também é, no caso, uma carta 99-101. E se você somar, talvez, o tanto de joias que tem por aqui, e talvez ali o tanto de masquera, é arriscado você pegar ali quase 10 mil joias, e ainda por cima, um 7 masquerano. Pelo menos foi o que eu contei ali no início, tá? Pode ser que seja menos, mas necessariamente é algo que vai fazer valer talvez o meu esforço de brincar por aqui. Já falando de passe, não tem nenhuma diferença para outros passes. Eu acho que passe é mais do mesmo. Sempre bato na tecla com vocês que se você quiser uma carta do passe, às vezes é melhor você pegar a carta no mercado do que pegar o passe. Até porque cartas de mercado a gente sabe como é que funciona, né? Vide o próprio Matuidi, que é a carta mais barata do evento de aniversário.
E no mais, tropinha, uma das coisas divertidas aqui dentro do evento é a Libertadores pra você jogar. Sabe aquele modo que você joga a La Liga pra pegar aqueles tokenzinhos pra gastar na loja? Na Libertadores não vai ser diferente, tá? Nós vamos ter o torneio autêntico aqui, eu acho que ele vai resetar todos os dias e vamos disputar ali, talvez, a Libertadores com a nossa equipe do coração. Só que, infelizmente, tropa, o Brasileirão ou as equipes brasileiras são 100% genéricas, rapaziada. E, infelizmente, por mais que a gente zere a Libertadores com a nossa equipe, a gente vai estar jogando com jogadores fantasia. Para algumas equipes da Liga Argentina, da Liga Chilena, da Liga Colombiana, nós poderemos ter jogadores 100% fiéis. E isso vai ser também uma métrica para as cartas ali do evento, tá? Os jogadores ali que não estiverem inclusos aqui dentro desse modo e forem cartas do evento, no geral, são cartas ali de River Plate, carta do Junior de Barranquilla, carta do Racing, entre outras equipes ali que estão licenciadas dentro do jogo. Infelizmente, é mais uma tentativa de ter Libertadores licenciada que a gente não tem, mas é o que é. E pra você que tá querendo um codiguinho, é só entrar naquele site ali, random.fcm.ea.com e digitar aquela mensagem que tá ali do lado, Live Libertadores. Mas pra isso, você vai ter que ter uma conta EA. Pra fazer, é no mesmo site. E ainda tá rolando, galera, um outro código aí, tá? Que talvez ali pode ser um código gringo, que eu ainda não testei. E o outro código é FC25 Clubhouse. Eu vou deixar pra vocês aí na descrição desse conteúdo e no comentário fixado também. E no mais, galerinha, foi uma live que a rapaziada extravasou bastante. Falamos de questão de hack, falamos de questão de bugs, falamos diretamente do modo desafio, falamos também de modos PVE, do mercado e de vários assuntos. A live tá salva lá no canal BR da EA. E assim, galera, o resumão da brincadeira é que a EA está ciente de todo o movimento e de tudo que tá acontecendo. Eu sempre falo pra vocês que nós passamos todos os feedbacks pra EA. A questão se vai resolver ou não, aí são outros 500. Até porque, infelizmente, esse poder a gente ainda não tem. A gente tem o poder sim de falar, sim de trazer o conteúdo pra vocês, mas infelizmente não temos o poder de mudar coisas no jogo. Mas como comunidade, galera, eu acredito que sim, nós temos poder. Até porque só de olhar a evolução que nós tivemos a nível de comunidade brasileira nesses 5 anos aqui, que pelo menos eu estou quase no YouTube, é muito à frente, tá, rapaziada? Pois como eu sempre digo pra vocês, eu passei anos traduzindo informação e pedindo para ser ouvido no Discord. Agora, quem tá chegando por agora, tá pegando tudo mastigado e tá tudo fácil. E eu acredito que, de fato, galera, todas as demandas devem ser passadas, mas sempre refletidas de onde que a gente saiu, para que ponto que a gente tá chegando. E vale lembrar o seguinte, rapaziada, sim, teremos evento novo na semana que vem. Eu arrisco a dizer para vocês que é o evento Scream Team, ou então o evento da Liga dos Campeões. Até porque naquele calendário que a EA colocou no jogo, tá ali marcando algumas coisas bem diferentes ali do que a gente tá acostumado. Mas enfim, galerinha, foi só pra gente fazer um recap rapidinho por aqui. Deixa aquele likezão aí, se inscreve nos canais e amanhã a gente tá de volta com mais conteúdo de FC Mobile pra vocês. Tanto lives, entre outros, né? E esperando talvez aqui esse evento da Libertadores. Se a sua dúvida é se vamos ter loja, nós vamos. Se a sua dúvida é se vai ter pack de 3 mil joias, vai ter pack de 3 mil joias. E se a sua dúvida talvez é se vai ter pack de FC Points, também vai. E se você tá se perguntando se tem telão, infelizmente não, pois a EA não fez telão para evento secundário. Mas enfim, galera, muito obrigado a todos, forte abraço e é nóis, tamo junto.